Bem-vindos à terra das lendas e dos castelos da linha de fronteira com Espanha. Com mais de 800 anos de história. Aos sítios onde nascem as belezas dos parques naturais e onde habitam animais únicos e raros. Ao ver das montanhas e aos lugares de abrigo, nas aldeias de Rio do Noro ou Montezinho. Ao património da humanidade, nas encostas do Rio Douro. Com as vinhas em patamares, construídas pela força dos braços de homens e mulheres, transformaram as montanhas em cenários idílicos. E onde se faz e envelhece o vinho do Porto. O Douro que serve de via para um passeio único até Barca d'Alva e navega de Miranda ao Freixo, até o outro lado da fronteira. A terra do azeite, da castanha, das amendoeiras em flor, e dos rigorosos invernos frios e alvos de neve. Bem-vindos à terra da caça e da pesca. E dos desportos em plena natureza. Ao descanso da terra quente no sul do distrito. A uma terra sagrada, abençoada pela herança histórica das igrejas centenárias. Bem-vindos a Mirandela, a cidade-jardim com o tua a banhar-lhe as margens e que se mostra ao mundo com o jet-ski. Bem-vindos à terra dos caretos. Museus e da cultura. À terra dos estudantes e do ensino de excelência no Instituto Politécnico de Bragança, a Bragança, um reino de maravilhas. A tradicional e moderna gastronomia, aos espaços verdes e aos recantos de lazer, histórica que vive intensa às 24 horas do dia. Bem-vindos ao Nordeste Transmontano.
Bem-vindos ao Reino Maravilhoso de Miguel Dorga. Bom, em nome do Instituto Politécnico de Bragança, queria expressar o nosso agradecimento à ECA pelo facto de ter escolhido a nossa instituição e a nossa cidade para a realização do seu 17º encontro. É para nós uma grande satisfação, de facto, podermos acolher este encontro, pela particularidade de ser uma área em que o próprio Instituto Politécnico de Bragança tem, de facto, uma grande expressão, mas também, sobretudo, para aquilo que é a realidade da região de Bragança. Uma realidade de uma grande fronteira com a Espanha e uma realidade também de uma grande irmandade com a própria Espanha. O Politécnico de Bragança tem uma grande colaboração com as instituições vizinhas de Castilha e León e, por isso, tenho a certeza que todos serão bem acolhidos. Por outro lado, Bragança é conhecida desde sempre pela sua hospitalidade e, dentro da hospitalidade transmontana e bragançana, com certeza que todos vão ficar satisfeitos de facto, organizar este encontro no Instituto Politécnico de Bragança. Até setembro de 2016, espero-vos ver cá, que será uma grande satisfação para todos nós.